um vaqueiro de 27 anos, ele foi assassinado na zona rural de Córrego Novo. O corpo de Vanor Xisto Marcelino Júnior foi encontrado em uma estrada vicinal ao lado de uma moto no córrego do Mantimento. O Ivan Duarte está chegando para repercutir esse caso com a gente aqui. Boa tarde, Ivan. Oi, Nico. Boa tarde para você também. Boa tarde a todos que estão acompanhando o Balanço Geral. Ivanor Xisto Marcelino Júnior tinha 27 anos de idade. Consta no boletim de ocorrência que ele foi vítima de um homicídio. O corpo do homem foi encontrado com um ferimento no rosto e dois ferimentos nas costas, que, segundo a Polícia Militar, são compatíveis com disparos de arma de fogo. O caso aconteceu no Córrego do Mantimento, zona rural de Córrego Novo. Chama a atenção, Nicomedes, que, segundo a PM e também familiares, a vítima não tinha antecedente criminal e também não tinha desavenças com ninguém. Inclusive, atuava como vaqueiro em fazendas da região. Por isso, a motivação do crime ainda é um mistério para as autoridades policiais. Um vizinho que mora próximo onde o crime aconteceu tinha equipamentos de segurança. Os policiais tentaram acesso a essas imagens, mas o vizinho disse que as câmeras não estavam funcionando. Realmente consta no boletim de ocorrência que os militares então fizeram uma verificação para entender se de fato não tinham essas imagens e foi comprovado que não, o equipamento realmente tinha falhado e as imagens não existiam. Por isso, Nicomedes, a Polícia Militar e a Polícia Civil pedem a ajuda da população. Quem tiver qualquer informação pode denunciar através do canal oficial da Polícia Militar de Minas Gerais, que é o Disque Denúncia, e eles atendem nos números 181 e 190. Então, se alguém tiver alguma informação a respeito deste homicídio ocorrido na zona rural da cidade de Córrego Novo, pode informar as autoridades policiais. Nico. É, e sem contar, né, Ivan, que uma vez não conseguida as imagens desse circuito de vigilância externa, pode ser que no outro ponto da estrada, pode ser que alguém tenha e algo tenha mostrado a movimentação de uma pessoa aí, né?